Senhor presidente, colegas deputados e deputadas, senhores e senhoras da imprensa, companheiros, companheiras da galeria, preciso, em primeiro lugar, explicar o que está acontecendo. Nós temos no plenário 37 deputados. Temos ainda 8 vetos a serem discutidos, para vocês possam entender. Sem limpar a pauta e votar os 8 vetos, não se pode votar nenhum outro projeto. Portanto, para votar as PEC, nós teríamos que ter aqui 48 deputados. Ou seja, não existem, e o deputado Leonardo Moreira pode começar a ir para ver se dá tempo, deputado Leonardo Moreira, até os gabinetes e procurar trazer. Eu não dei a parte. Vossa Excelência pode ir aos gabinetes buscar os deputados. Pode ir lá, Leonardo Moreira. Leve com você quem você quiser para buscar os deputados. Infelizmente, nós só temos 37. É a primeira observação que eu queria fazer para que vocês compreendessem o que vai aqui acontecer e o que está aqui acontecendo. Temos 37 deputados, com vários deputados do PT e do PMDB presentes. Mesmo com eles, nós temos 37 deputados. A base do governo, que votou contra os professores na hora de votar o piso salarial e acabou com o piso das professoras e estabeleceu o subsídio, o maldito subsídio, eles aquele dia colocaram todos aqui e votaram. Sabe quantos são eles? Eles são 57 deputados. Como vai votar o PT? 56 deputados. Como 56. Vai votar o PT? Eu não dei a parte, presidente. Vossa Excelência podia solicitar ao deputado que não me interrompa, eu não dei a parte. Eu escutei a todos muito calado. Então veja bem, 56 deputados, eu tenho a base do governo. Eles poderiam dar o quórum. Então eu sugiro ao deputado Leonardo Moreira que vá buscar os deputados da base do governo, aqueles que votaram contra as professoras e o piso. São os mesmos que votaram para que o governo do Estado roubasse o dinheiro do fundo dos servidores públicos e das professoras. Lembram deles? São eles que votaram para que o governo roubasse o dinheiro do FUPENG. E o governo roubou o dinheiro do FUPENG. Tirou de lá bilhões, que era o dinheiro de vocês. E os deputados votaram a favor desse roubo do governo. Cadê eles que não estão aqui? Armaram aqui uma marmelada. Um circo é o que fizeram aqui. Cadê eles? Cadê os deputados que votaram contra as professoras durante 12 anos? Cadê os deputados que votaram na greve e prometeram que iam dar tudo para as professoras? E depois esse Rodrigo de Castro, esse demagogo que estava por aqui, o pai dele, o Dalírio de Castro, foi aquele que fez o risco na água, lembra? Que traiu as professoras, que falou que não ia acabar com o piso das professoras, que ia garantir a elas. A greve acabou e ele traiu as professoras.